vocês viram já, comecei o vídeo, já dando, né, uma organizadinha aqui no quarto, já arrumei a cama, dei uma esperadinha no chão, né? O vídeo de hoje, né, gente, é porque nós temos, eu, né, tenho uma nova conquista, quero dividir com vocês, né? Inclusive, já aproveitando, né, vocês viram, né, estamos de cama nova, eu falei, acho que no vídeo do tour, né, que eu tinha sonho de ter uma cama assim, né, estofada. Aí comprei essa aqui, vou mostrar pra vocês. Mas antes de mostrar pra vocês, gente, já deixe seu like, se você é novo por aqui, se inscreva no canal, seja muito bem-vindo à família, compartilhe nossos vídeos, ajude a divulgar os nossos vídeos, ajude o nosso canal a crescer. E siga também no Instagram, que está sempre na descrição do vídeo. Vou mostrar pra vocês bem de pertinho. Meninas, então, é uma cama, cabeceira, né, que eu comprei, aí veio com esse baú. Eu fiquei apaixonada, gente, porque vocês sabem que eu sou baixinha, né? E o meu guarda-roupa, ele é bem alto, não parece, mas é. E eu era uma dificuldade para guardar os cobertores, né, as coisas. Então, para mim foi uma bênção esse baú, né? Porque agora cabe tudo. E eu guardo sem dificuldade. Olha, gente, tudo organizadinho, tudo arrumadinho. E de uma maneira que eu consigo pôr tudo, né? Porque é baixinho. Assim como eu. Olha que lindo, gente. No vídeo, acho que aparece uma cor meia. Ah, uma cor meia nude, assim, né? Mas na verdade ele é um rosê nude. Mas é um rosê. É que muda, né, no vídeo. Mas é, veio certinho, né? Como sempre, eu comprei no Mercado Livre. Veio certinho do jeito da cor, né, que eu escolhi no anúncio. Veio idêntico, gente. Olha que linda a cabeceira, ó. É uma cabeceira de 1,40 m de largura por 1,17 m de altura. Fiquei super apaixonada. Vocês sabem, né? Minha casa é Mercado Livre, né? Tudo por lá. Esse jogo de lençol, gente, olha que lindo. Ganhei da Tainá, que é minha florista, né? E da Roselane Mirelle, que é minha amiga. Que lindo, né, gente? Eu amei. Fiquei apaixonada. Achei que ficou super lindo na cama. Vocês viram que estamos com muitas novidades, né? Ai, deu uma grande diferença aqui, né? Aí coloquei essas florzinhas que eu tinha aqui, porque eu fiquei com dó de jogar fora. Aí colocamos ali nos criadinhos. Alguns quadros eu acho que não tinha antes, né? Quando eu fiz o tour, gravei os vídeos do quarto, não tinha. Essas fotos são fotos do nosso pré-wedding. Aí coloquei uma no criadinho do Marcelo. Coloquei uma no meu também. Tem fotos pela casa inteira, né, gente? Tá batendo reflexo. Mas dá pra ver mais ou menos, né? Então, aí ficou mais ou menos assim agora. Tudo rosa. Olha que lindo, gente. Tô apaixonada. Esse aspirador aqui também, meninas. Ganhei, como vocês sabem, né? Eu e o Marcelo. Estamos de casamento marcado. Não conseguimos casar ainda devido à pandemia, né? Já é a quarta vez que a gente remarca. E eu creio que, em nome de Jesus, dessa vez a gente vai conseguir casar, né? Agora marcamos pra 20 de agosto. Que Deus abençoe que dê tudo certo. E esse aspirador, gente, eu sonhava com um aspirador desse. Eu via nos vídeos das blogueiras, principalmente a Josiane Vidal usando. E eu sonhava em ter um desse. É uma coisa simples? É, mas eu sonhava. E aí, minha madrinha, Margarete, perguntou pra mim se eu tinha, né, algum desejo, assim, se eu gostaria de ganhar alguma coisa. E eu peguei e falei pra ela que eu gostaria muito de ganhar um aspirador desse. E aí, gente, ela, com todo o seu carinho, me deu de presente de casamento um aspirador. Eu falei para elas que eu iria mostrando pelos vídeos, então, aos pouquinhos eu vou mostrando os presentes. Ganhei vários e eu vou mostrando para vocês. Fiquei super apaixonada. Ele é ótimo, gente, maravilhoso, né? Principalmente para mim, que tenho alergia de pó, ele é maravilhoso, não precisa ficar varrendo a casa. Mas é isso aí. O piso também, nós trocamos, esqueci de mostrar para vocês, porque a gente fez uma reforma aqui em casa e a gente trocou os pisos. Vocês lembram que era um piso escuro? Gente, ali não é sujeira não, viu? É reflexo. Ele é um piso bem clarinho. Tá refletindo. Não é mancha, não é sujeira, não é nada não. Ele é bem bonito esse piso. Ele é clarinho, assim, é um bege mais pro branco. Bem clarinho. E eu achei que ficou super lindo, né? Clareou bastante o ambiente. Esqueci de mostrar pra vocês.
Trocamos de toda a casa, mas eu vou fazer um tour pela casa e eu mostro certinho para vocês. Então, gente, como eu tava falando, né? Houve algumas mudanças aqui em casa, né? A gente fez uma reforma assim grande em casa, teve muita mudança. Eu acredito que vocês vão amar, porque eu fiquei assim apaixonada, tô muito grata a Deus por tudo que a gente conseguiu mexer na casa assim, praticamente inteira, né? Eu só não quis mexer nos banheiros, né? Porque eu quero fazer uma mudança assim grande, e vocês sabem que custa caro, e inclusive a gente vai ter que mexer no encanamento, né? Então, vamos gastar um pouco mais. E também na cozinha, porque eu quero fazer uma mudança assim radical. Então, gente, vocês sabem, tem que ser aos poucos, porque haja dinheiro, né? Essa reforma que a gente fez, a gente gastou mais do que a gente imaginava. Então, a gente deixou os banheiros e a cozinha para mais pra frente, né? Com certeza a próxima etapa será os banheiros, depois a cozinha. Mas tem muitas mudanças, né? Ai, gente, comprei algumas coisas, tô esperando chegar. Assim que chegar, eu vou fazer o tour para vocês, tour pela casa. E eu vou mostrar para vocês as novidades que tem aqui. Eu tô muito grata a Deus, muito, muito mesmo. Deus, ele é maravilhoso. Deus, ele ainda realiza sonhos. Ele responde as nossas orações. Porque, gente, eu sonho, só que eu oro. Sabe, eu coloco os meus sonhos na mão de Deus, lógico, batalho por eles, porque as coisas não caem assim do céu de graça. A gente tem que orar e fazer a nossa parte, buscar. Não adianta você orar e ficar esperando, não vai cair do céu. A gente tem que lutar por elas, né? É o que eu sempre falo, se eu tenho R$ 1, eu não gasto esse R$ 1, eu invisto. Compro uma coisinha, um enfeitinho, algo pra casa, porque eu sou assim, eu gosto de ter tudo bem bonitinho, bem organizadinho, né? E sou sonhadora, né? Então eu tô sempre querendo assim investir, mudar alguma coisa, né? Mas eu acredito que vocês vão amar. E ainda neste vídeo, gente, vou mostrar para vocês mais uma conquista que para mim é muito grande, é o início de um grande sonho, né? Eu tô muito feliz mesmo. E eu espero que vocês gostem. Deixem muitos likes aí, gente, para divulgar, né, o canal. É muito importante para o YouTube entender que vocês gostaram do vídeo, colocar nos recomendados, né? Para eu poder crescer, né, YouTube, né? Ah, gente, você sabe, eu tenho um sonho crescer no YouTube, mas não é para mim. Eu tenho uma pessoa que eu gostaria muito de ajudar. E para me ajudar essa pessoa da maneira que eu sonho, eu preciso subir no YouTube, né? E eu conto com vocês. Então, deixe muitos likes, compartilhe os vídeos, né? Se você é novo por aqui, se inscreva no canal. Seja muito bem-vindo à família. É isso aí, gente. Vou mostrando pra vocês. Agora eu vou mostrar pra vocês o início de um novo sonho. Espero que vocês gostem. Deixem aí nos comentários o que vocês acharam, se vocês gostaram. Se vocês não gostaram também, né? A opinião de vocês para mim é muito importante, né? E se vocês tiverem algumas dicas, assim, em geral, de decoração, algo assim para casa, pode deixar aí também, que eu vou adorar ver e, né? Com certeza vai ser de bom. Vai ser útil para mim, né? É isso aí, gente. Vou mostrar para vocês o início do meu sonho. Meninas, então agora eu vou mostrar para vocês, né? O meu, né? Novo cantinho. Vamos começar a decorar. Vou começar a decorar hoje. E eu quis gravar para mostrar para vocês. Desconsiderem essa porta, que está horrível, né? Já é uma porta antiga. Nós vamos trocar em breve. Vou mostrar para vocês, gente. O antes, né? Marcelo Carvalho já está aqui preparado. Melinda, né, Merinda? Vou mostrar para vocês agora, né? Como está. Quem me acompanha no canal, né? Está no canal desde o início. Lembra que eu fiz o vídeo do tour pela casa. Aqui é o antigo quarto da minha filha, né? E eu falei para vocês que eu iria fazer uma salinha. Não, na verdade eu falei que ia fazer um home office, né? Mas eu decidi fazer uma sala rosa, gente. Ai, essa janela em breve vamos tirar, vamos colocar uma porta de vidro aqui, né? Que aí vai dar mais claridade, também deixar mais fresquinho o ambiente. Essa parede aqui, ó, essa manchinha aqui é que tinha um. A gente deu uma reformada na casa, tinha um vazamento. Ela faz parede com o banheiro, tinha um vazamento, então teve que arrumar, por isso que tá assim, mas nós vamos passar uma tinta, né? Pra ficar tudo bem bonitinho. Marcelo Carvalho já pronto. Pra começar. Então, meninas, eu comprei essa cortina rosa, olha. Coisa mais linda. Melinda ficou apaixonada. Né, Melinda? Ficou intimando o vovô pra pôr a cortina. Ela é bem grande, acho que é 2,60 de altura por 3 de largura.
coxinha. Acho que essa altura aí, acho que tá boa. Então, olha aqui. Então, gente, como vocês viram, né? Dei uma esperadinha, também passei um mop pra tirar a poeira, né? Eu tinha limpado hoje essa sala, mas devido à furadeira, né? Caiu um pouco de pó no chão. Aí já passei o aspirador, passei o mop, aproveitei, né? Tirei pó de novo, né? Até esqueci o recipiente aqui com a misturinha. Tá tudo limpinho, gente. Olha. Esse piso a gente trocou recentemente, né? Porque eu vou fazer um tour pela casa em breve pra vocês. E eu super amei esse piso, gente. Olha como ele brilha, ó. Não é porcelanato, mas parece, né? Brilha bastante. Então, gostei muito mesmo. Colocamos por toda a casa, menos os banheiros e a cozinha, né? A gente tem outra ideia pra lá. Então, meninas, eu tô pensando em mudar a cor das paredes, porém não sei que cor. Se vocês tiverem alguma ideia, deixem aí nos comentários que cor vocês acham que eu devo pintar. Essa parede eu queria pintá-la de uma outra cor. Outra cor? É, outra cor, minha linda. Como vocês vê, vai ser a maioria das coisas tudo rosa. Então tem que ser uma cor que sobressaia, né? Tinha pensado em fazer uma parede geométrica, mas o Marcelo falou que ele acha que vai ficar muito cheguei. Então, aí falem pra mim o que, que vocês acham. Dê a opinião de vocês, que cor que eu pinto essa parede aqui. Eu queria um tom diferente, né? O restante eu vou passar branco mesmo, inclusive aqui, né? Onde eu mostrei pra vocês, né? Esta cômoda a gente vai sair daqui, tá? Já doei ela pra minha filha, né? Ela vai levar ela. E eu pretendo colocar um aparador aqui com espelho, deixar tudo bem bonito. Que é os brinquedinhos do Lorenzo, né? Vou tirar daqui. Então,
Por enquanto está assim, gente. Marcelo deu uma saidinha, daqui a pouco ele volta e a gente vai terminar de colocar as coisas no lugar. Essa cortina, eu comprei ela é blackout, né? Mas eu comprei achando que era tipo a da. Eu tenho uma na sala que é tecido. E ela não é. Tem a parte de tecido, mas tem essa parte aqui, né? Meninas, comprei também esse tapete rosa, gente. Olha. Olha. Rosa bebê. Vamos ver como que vai ficar, né? Eu? Ai, queria uma sala toda rosa, mas eu acho que eu deveria. Eu acho, gente, que eu deveria ter comprado a cortina cinza pra dar um destaque a mais, né? Mas já comprei rosa, né? É que eu queria todo rosa. Mas acho que se eu tivesse comprado a cortina cinza, ia sobressair melhor, né? Comprar só o resto das coisas rosa, né? Mas já comprei, né? Então, vamos ver como vai ficar com o tapete no chão. Olha que linda, minha linda! Olha que lindo! Esse tapete é lindo. Hã? Esse tapete é lindo. O tapete é lindo? Vou empurrar um pouco esse sofá pra lá, hein, também, meninas, comprei esse quadrinho. Ele é rose gold, olha. Olhando, ele é bem rosa. Ele reflete. É rose gold, mas na hora que a gente olha, ele fica bem rosa. Aí já imprimi, né? Uma foto do nosso. Tá dando reflexo, né? Mandei imprimir uma foto do nosso ensaio pré-wedding. Meu e do Marcelo. Eu acho linda essa foto. Aí eu mandei imprimir essa foto. Eu vou colocar aqui por enquanto. Meninas, então ficou assim, ó. Ela é enorme, tem 2,60 m por 3 de largura. Ai, achei super linda, né? Pra quem quer uma sala toda rosa, né? Gente, ficou assim, ó. Cortina rosa, tapete rosa. Aí aqui também tem, né? Quadrinho. Aí lembrando que aqui, né, pretendo pôr o aparador rosa, mas as pernas de madeira para não ficar muito rosa, né? Aqui essa poltroninha que eu vou tirar porque eu comprei uma outra. E assim que chegar, né, os outros dois que eu comprei, eu vou entregar para ela. Mas por enquanto tá assim, né, meio bagunçado porque a Melinda bagunçou. Vou dar uma arrumadinha. Mas gente, tô amando. Ai, que lindo. Eu amei, deixei nos comentários o que vocês acharam, gente. Falem pra mim o que vocês acharam. Se vocês acharam que ficou legal, que combinou, ou que ficou muito cheguei. Lembrando que o sofá que eu comprei é rosa, né? A poltrona que eu comprei é rosa. Meninas, então é isso. Vou encerrar, né, este vídeo com rosa. Tudo rosa. Então é isso aí, gente. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixe seu like. Se você é novo por aqui, se inscreva no canal. Seja muito bem-vindo à família. Compartilhe nossos vídeos, ajude o nosso canal a crescer. Me siga no Instagram, que está na descrição do vídeo também. Gente, para mim é uma grande realização, né? Estou feliz. Pode ser pouco para vocês, mas para mim é uma grande conquista. É o meu cantinho rosa que eu tanto sonhei, né? A gente tinha pensado em fazer um home office no escritório, né? Depois eu decidi fazer esse cantinho só pra mim, né? Porque assim o Marcelo pode ficar com a televisão de domingo pra ele assistir o jogo dele, as coisinhas que ele gosta de assistir. E eu assisti meus vlogs, vi meus hinos, né? Assisti meus hinos que eu gosto. Então aí cada um tem o seu cantinho, né? A gente faz tudo junto, né, gente? Mas tem aquele momento que a gente gosta de assistir coisas diferentes. Então aí ele vai ter, né, o cantinho dele e eu o meu. Vai demorar um pouquinho pra isso acontecer, né, gente? Porque pra isso eu preciso comprar outra televisão. Aí vou trazer aquela TV de lá da sala pra cá e comprar uma outra pra sala, né? Mas estou muito feliz, muito grata a Deus. Quero dizer pra vocês, gente, Deus ainda realiza sonhos. Pode ser pequeno pra você, mas pra mim é grande. É o início de um grande sonho que eu tinha já há muito tempo, né? Que está começando a ser realizado. E eu vou mostrando tudo que eu for comprando, que eu for decorando, né?
objetos de decoração, tudo. Assim, quando chegar também a poltrona que eu comprei, vou mostrando tudo pra vocês, gente. É isso aí. Fiquem todos com Deus. Um beijo. Até o próximo vídeo. Tchau!